Boa noite, amigos. Bem-vindos a mais essa palestra pública virtual da Escola Espiritual da Rosa Cruz Áurea, cujo tema essa noite é A Voz do Silêncio, o Despertar de uma Nova Consciência. Nós gostaríamos de começar relembrando um dos pilares do ensinamento universal. O ensinamento universal, que é a soma da sabedoria manifestada em todos os povos, em todos os tempos. E um dos pilares fundamentais desse ensinamento universal é que, muito além de toda a estrutura corpórea e muito além de toda a estrutura da nossa consciência, da nossa consciência eu, se encontra um princípio, o princípio universal, o centro real do nosso ser, que é a centelha do espírito. Essa centelha do espírito é o centro do micro-universo que cada ser humano habita. É o centro do nosso ser eterno, real, universal. Essa centelha do espírito é conhecida no ensinamento universal por muitos nomes. Ela já foi chamada pelos Rosacruzes de botão de rosa. Ela já foi chamada no Evangelho de a semente de mostarda. Ela já foi chamada no Oriente da flor de lótus. Ela já foi chamada na Índia de Atman. E ela também já foi chamada, como indica o nome dessa nossa palestra dessa noite, de uma voz. Uma voz que fala no coração, mas uma voz que fala através do silêncio. E, portanto, essa centelha já foi chamada de a voz do silêncio. Amigos, após os infinitos giros na roda da vida e da morte, onde o microcosmo encarna e reencarna, procurando a realização plena da sua vida, da sua manifestação, pelo acúmulo de experiências que uma personalidade humana atrás da outra, uma vida humana atrás da outra, vai gravando, vai registrando nas paredes desse verdadeiro micro-universo dentro do qual nós vivemos, após todo esse acúmulo, pode ocorrer que essa centelha do seu estado original latente se torne uma centelha desperta. Simbolicamente falando, a voz do silêncio desperta e começa a falar uma linguagem que transforma completamente a vida do ser humano. Para muitos seres humanos, o momento desse despertar, o momento do despertar dessa voz do silêncio no imo do seu coração, ocorreu numa existência anterior do microcosmo. E esses seres humanos, essas pessoas, já nascem com uma inquietude fundamental que movimenta as suas vidas, que move as suas vidas, que empurra as suas vidas adiante, que quase determina as suas vidas. Para outros seres humanos, esse momento do despertar ocorre durante esta vida, durante uma experiência extremamente marcante. Uma experiência que nós poderíamos definir como um verdadeiro momento psicológico, um momento onde a psique, onde a alma acorda para uma realidade que já se encontrava dentro dela e que até então ela não percebia. Trazendo esse momento de uma outra existência, ou vivendo esse momento nessa existência,
Esse ser humano que vive esse momento jamais será o mesmo, como dissemos. É como se essa voz do silêncio despertasse no seu coração e falasse uma linguagem que ressoa quase como um chamado para uma busca, a busca de respostas a perguntas que esse ser humano mal consegue formular, uma busca para uma realidade que o ser humano não consegue descrever, mas que intuitivamente reconhece a cada relance diante da qual ele é confrontado, ele é colocado. Muito bem, amigos. Esse ser humano torna-se então um buscador. E a busca da verdade, a busca da sabedoria original, a busca da luz, a busca da origem se torna então o motor principal da vida desse ser humano. E em verdade, uma vez tocado por essa voz, ou melhor dizendo, uma vez despertado pela voz do silêncio que passa a ressoar no seu coração, esse ser humano, ainda que o queira, jamais conseguirá viver novamente a sua vida comum, meramente se adaptando aos papéis externos, meramente vivendo a vida a partir dos objetivos externos, materiais ou mesmo emocionais, ou intelectuais. Esse ser humano encontrará paz, realização, repouso, somente no momento em que ele se reconciliar com essa busca. Somente no momento em que ele de fato se unir a essa voz. No ensinamento universal, essa reconciliação, esse encontro, essa transformação é definida muitas vezes como o trilhar um caminho. O trilhar uma senda. Em outras palavras, o ser humano precisa traçar uma trajetória interna, precisa encontrar o seu próprio caminho dentro de si mesmo para esse encontro verdadeiro com a origem da sua busca. Origem essa que, num primeiro momento, ele procura fora de si, seja pelo caminho místico, seja pelo caminho oculto, seja pelo caminho mágico, mas que em um determinado momento, após trilhar de maneira mais longa ou mais breve cada um desses caminhos externos, esse ser humano reconhecerá que o caminho se encontra dentro dele mesmo. Um caminho, amigos, que nós poderíamos resumir em três grandes etapas. Três grandes etapas que já foram descritas de muitas maneiras, mas que no livro ao qual fazemos alusão pelo título da palestra de hoje à noite, A Voz do Silêncio, é descrito através dos três belíssimos fragmentos que o formam. O primeiro fragmento, que fala justamente da voz do silêncio, e do despertar dessa voz do silêncio dentro de uma alma alquebrada, de uma alma que passou por infinitas experiências, que se elevou e novamente foi tragada pelo mar da vida, incontáveis vidas, até que finalmente despertasse. Despertasse para a voz do falante silencioso, do observador objetivo, que se encontra dentro dela mesma. Quando a alma desperta para essa voz, a voz do silêncio, e passa por um processo inicial de transformação, ela então é colocada diante de duas sendas. Duas sendas, que é justamente o título do segundo fragmento do livro A Voz do Silêncio. E por que duas sendas? Por que dois caminhos?
Porque para a alma, para a consciência humana, onde a voz do silêncio despertou, essa alma recobra o mínimo de livre-arbítrio e tem então de novo a escolha de trilhar um ou outro caminho. Quais são esses dois caminhos descritos no livro A Voz do Silêncio? Eles são chamados de a senda dos olhos ou a senda do coração. A senda dos olhos significa que essa alma tem o direito de continuar vivendo ou tentar vivendo exteriormente ou realizar exteriormente esse caminho na repetição das tentativas de realizá-lo exteriormente. Por isso, o símbolo dos olhos, os olhos que estão voltados para fora, seja pelo acúmulo dos conhecimentos ou de poderes ocultos, como dizíamos há pouco, seja um caminho místico, tentando encontrar a verdade manifestada fora, ou seja, um caminho mágico, na tentativa de manifestar exteriormente essa transformação. Mas existe o segundo caminho, que é a senda do coração. E a senda do coração faz que, justamente a partir da voz do silêncio, o caminho externo seja criado a partir do caminho interno. Uma nova compreensão, uma nova vivência e uma nova realização. E quando a senda do coração é escolhida e, acima de tudo, é trilhada, então nós nos encontramos diante de possibilidades absolutamente reveladoras, transformadoras, talvez déssemos até dizer de revolucionárias. Possibilidades essas que são descritas no terceiro fragmento da voz do silêncio, que são os sete portais, ou seja, a transformação dos sete aspectos principais das nossas vestes sutis, que é a transformação efetiva, a modificação efetiva da vida a partir do princípio fundamental, a centelha do espírito, a voz do silêncio. A transformação e a manifestação de uma nova consciência transformada a partir dela, que trilha os caminhos da vida a partir da luz, do fogo e da orientação que emanam dessa centelha, portanto, que segue a senda do coração e que assim atravessa os sete portais, um a um, até a realização absoluta. Esse caminho tríplice também foi indicado através de um simbolismo belíssimo pelos Rosacruzes do passado e também de hoje, indicando essas três fases como três rosas: a rosa branca, a rosa vermelha e a rosa áurea, a rosa de ouro. A rosa branca indica o início do caminho, indica o despertar da voz do silêncio. E no branco nós encontramos todas as cores do arco-íris. O branco é o princípio que indica a purificação e a união consciente da consciência com o princípio central, a centelha do espírito, a voz do silêncio. A rosa vermelha ou a rosa rubra indica o sangue, ou seja, a dedicação do sangue do coração. A dedicação da nossa força mais central de alma para trilhar a senda do coração, ou seja, a dedicação da vida ao princípio da centelha do espírito ou da voz do silêncio. E a rosa áurea aponta para a possibilidade da transformação de toda a vida humana, a transformação de todas as vestes, de todos os aspectos sutis, de todas as vestes da própria alma, da própria consciência. Se nós pudéssemos formular esses três aspectos da única senda numa linguagem
muito moderna e direta, talvez pudéssemos escolher três verbos muito simples, mas que indicam a reorientação de três aspectos principais do nosso ser. Esses três verbos seriam perceber, silenciar e transformar. Perceber indica ouvir a voz do silêncio através daquilo que se encontra por detrás dos nossos pensamentos, por detrás dos nossos desejos ou sentimentos e por detrás das nossas reações. Percebendo através dessa voz, que não é uma voz, é a voz do silêncio, ou seja, fala silenciosamente através de uma nova compreensão que vai gradativamente mostrando que tudo isso que nós pensamos inicialmente que somos nós mesmos, na verdade não passam de véus que encobrem o núcleo e que, uma vez gradativamente levantados, vão apontando, vão revelando a verdadeira essência da nossa existência. Perceber. E com base nessa nova percepção, silenciar. O que significa silenciar aqui? Apenas o silêncio externo? Ou apenas a tentativa, quase desesperada e forçada, de silenciar os nossos pensamentos? De calar um pouco a voz dos nossos desejos? Ou de refrear um pouco a força irrefreável das nossas reações? Não. O silenciar é o resultado natural do espaço que se abre através de uma nova percepção. De um espaço que se abre no coração, de um espaço que se abre na compreensão e de um espaço que se abre na vida, na interação. Silêncio, nesse caso, amigos, significa espaço, espaço vital, espaço de respiração, espaço de preenchimento. E depois que esse espaço, esse silêncio, onde a voz do silêncio pode então ressoar sem cessar, se manifesta, surge o terceiro verbo, o transformar, que é justamente a possibilidade de que essa força não seja apenas a força de uma nova consciência, mas que essa nova consciência, ancorada na centelha do espírito, que uma nova alma, guiada interiormente pelo único mestre que existe, que é o espírito, a voz do silêncio, possa então coroar, concretizar esse processo através da transmutação, da transformação de toda a sua vida. Perceber, silenciar, transformar. A rosa branca, a rosa rubra ou vermelha e a rosa áurea. Ou então, a voz do silêncio, a senda dos olhos e a senda do coração e os sete portais. Tudo isso que nos traz o ensinamento universal, em síntese, é também a proposta de trabalho de todas as escolas espirituais de todos os tempos, do Oriente, do Ocidente, do passado e do presente, e, portanto, também é a proposta de trabalho da Escola Espiritual da Rosa Cruz Áurea. Nós esperamos que essa introdução a esse tema tenha sido de alguma valia para todos vocês, e agora gostaríamos muito de poder tentar endereçar as questões que vocês seguramente terão a respeito desse tema ou a respeito de qualquer outro tema que a escola espiritual normalmente aborda através dessas palestras públicas, virtuais ou mesmo presenciais. Estamos aqui, então, à disposição de todos vocês. Obrigado. Neto, o Marcos pergunta: como concentrar-se no silêncio diante do mundo civilizado, fisicamente barulhento, cheio de gritos, que desfoca a atenção de quem deseja silenciar-se?
Marcos, a sua pergunta é uma pergunta muito interessante, porque ela permite que nós tratemos do silêncio nas suas duas principais dimensões. Não há dúvida que o mundo que nós vivemos é um mundo de constante barulho, um mundo de constante ruído. E esse ruído vem desde o nosso celular, que não para de bipar ou vibrar, né? Com as infinitas mensagens que chegam para nós a cada instante, ou através de todos os estímulos visuais, auditivos, que nos cercam o tempo inteiro, ou mesmo da nossa vida tão atribulada, da nossa vida tão agitada, que faz com que o nosso dia e às vezes até a nossa noite seja uma sucessão infinita de compromissos, de atribuições, de obrigações, de tarefas e assim por diante, né? Quantos seres humanos não têm uma jornada de trabalho extremamente longa, chegam nos seus lares e ainda têm que se desdobrar para resolver os problemas, né? Tudo isso é um grande desafio. E do mesmo jeito que no passado as pessoas nasciam meio que ajustadas, meio que energeticamente calibradas a viver o seu momento, em realidade, todos nós, né, apesar de vivermos nesse mundo tão repleto de barulho, estímulos e tudo mais, acabamos desenvolvendo a capacidade de nos concentrar no instante. E muitos seres humanos, por que não dizer todos os seres humanos, possuem a capacidade de, percebendo que tudo isso não passa de uma sucessão infinita de instantes ou de momentos e assim por diante, eles podem se concentrar no único instante que existe, que é o agora. No agora. Por mais que nós estejamos rodeados de milhões de pessoas, cada um vivendo de maneira frenética as suas experiências, nós sempre vamos encontrar um espaço. Esse espaço é um espaço de silêncio. E ele dura tanto quanto ele precisa, que é um instante, porque em um instante a eternidade inteira consegue se inserir. Essa é a dimensão exterior da nossa vida, desafiadora, mas possível. Porém, existe uma dimensão do silenciar, ou mesmo da quase impossibilidade de silenciar, que é muito mais desafiadora do que o aspecto externo, que é o silêncio interno. Muitos seres humanos vivem sem encontrar um momento de silêncio exterior. Alguns acham que isso é um grande prejuízo. Mas talvez o principal prejuízo disso seja que, vivendo assim, nós não percebemos, lembre-se do verbo perceber, nós não percebemos o quanto de barulho nós carregamos dentro. E que esse barulho, talvez até mais intenso e mais sem interrupção que o barulho externo, faz com que o nosso mundo interior viva numa roda viva sem cessar. Esse barulho é composto pelos nossos pensamentos, pelos nossos sentimentos, pelos nossos desejos, as nossas reações. E é um barulho tão complicado, porque no começo ele é inaudível. Nós não o percebemos. Então, é o barulho dos pensamentos, dos sentimentos, dos desejos, das reações e assim por diante, que em primeiro lugar precisa ficar audível. São essas infinitas vozes que nós precisamos em primeiro lugar escutar. Perceber. Porque somente quando nós percebemos tudo isso, em primeiro lugar, pelo menos a sua existência, e depois, num segundo lugar, que elas não são o núcleo da nossa consciência, elas não formam o núcleo da nossa identidade, mas todos esses aspectos, em realidade, são como que véus que encobrem a verdadeira identidade. Então, percebendo sua existência, percebendo a sua natureza, naturalmente, por decorrência, começa então a se manifestar espaços,
espaços crescentes de silêncio, intervalos, intervalos que podem durar a fração de um instante, mas que para a consciência já se constituem como grandes espaços, parênteses abertos em toda essa roda vida viva, esse ciclo de coisas que é quase como se fosse a rodinha de um hamster, né? Que não para nunca. À medida que isso for percebido cada vez mais profundamente, um espaço correspondente de silêncio e de liberdade, então vai se criando. Agora, esse é um processo que precisa não somente ser compreendido, mas, acima de tudo, vivido. Espero ter te ajudado um pouquinho. Vamos para a próxima pergunta. O Ricardo pergunta: já somos almas no limite de nossas experiências para esse despertar? Ricardo, a humanidade vive três grandes ciclos simultâneos. Existe uma parte da humanidade que está extremamente ocupada na construção da sua identidade. Essa humanidade se encontra no grande ciclo. Perdão, acho que eu preciso de um gole d'água. Uma parte da humanidade se encontra, então, construindo a sua identidade. Então, na verdade, ela está trabalhando para se tornar consciente. Um segundo grupo da humanidade está trabalhando para se tornar plenamente autoconsciente, consciente de si mesmo. E a fase inicial da construção dessa autoconsciência é muito aflitiva, gera muito sofrimento. Porque o primeiro estágio de se tornar autoconsciente é se enamorar do seu próprio eu. Assim como o mito de Narciso, que vendo a sua imagem refletida nas águas, mergulha dentro delas, tentando agarrá-la, né? E se perde na profundeza das águas. Mas, para a parte da humanidade que atravessa esse segundo ciclo, essa segunda etapa, e se torna consciente da ilusão do seu eu. Então existe um terceiro caminho. Um terceiro caminho que não é mais a repetição infinita desse ciclo, dessa roda de vida e de morte, dessa roda infinita das reencarnações, a roda de samsara. Para a humanidade que atingiu a plenitude da autoconsciência, existe então a possibilidade da manifestação da real consciência, de uma nova consciência, como sugere o título da palestra de hoje à noite, desse nosso encontro. E qual é o sintoma para sabermos o quão despertos nós estamos? Qual é o nível de desencanto com o próprio eu? Ou seja, enquanto nós ainda acreditamos que o centro do mundo somos nós mesmos e a única prioridade nossa e de todos aqueles ao nosso redor são os nossos objetivos, as nossas ideias ou mesmo os nossos sonhos, em realidade nós ainda acreditamos que o nosso eu é o centro do mundo e do próprio micro-universo que nós habitamos. Talvez nós tenhamos ainda que passar por algumas experiências e algum amadurecimento para chegar à conclusão de que o eu por si mesmo não é solução. O eu por si mesmo não é objetivo. O eu é um meio. O eu é uma ferramenta. O eu, esse pequeno eu, é a ferramenta para servir o eu real, o verdadeiro eu. O núcleo da centelha divina, aquele que diz, como é citado na Bíblia, né? Eu sou aquele que diz eu sou. A fonte de toda a identidade. No momento em que nós reconhecemos isso, então, nós concluímos a construção da nossa consciência, amadurecemos plenamente na autoconsciência. E estamos preparados para colocar os pés
como servidores, né, humildes, mas muito conscientes dessa terceira fase, servidores do verdadeiro ser, do verdadeiro self, da voz do silêncio, da centelha do espírito, que é quem abre a possibilidade da manifestação da terceira etapa da nova consciência. Espero ter te ajudado. A Neuraides pergunta: do seu ponto de vista, compreender o sentido e o significado de polaridade e unidade nos coloca no caminho de transmutação? Neuraides, certo? Neuraides, obrigado pela tua pergunta. Polaridade e unidade. O ensinamento universal diz que o ser universal, ao qual nós chamamos de espírito, nós chamamos de Deus, né? Nós chamamos de o todo ou a grande força criadora, o nome que quisermos dar. Ele é, ao mesmo tempo, unidade e polaridade. Unidade no sentido de que todas as coisas já se encontram em unidade no princípio original. Ou seja, o todo contém o todo. Por isso se fala tantas vezes dessa força, que essa força é o todo em todos. Mas essa força, para poder se manifestar, ela também precisa criar, ela precisa viver num equilíbrio dinâmico, numa corrente de manifestação, numa manifestação perpétua. Aquilo que se encontra em unidade perfeita, em realidade, precisa se manifestar como onda, como fluxo. E aí nós vemos, né, as forças criadoras do universo, que nós chamamos de polaridade ou chamamos de positivo e negativo. Muito bem. Até aí, todas essas forças são as forças originais do universo em manifestação plena, em qualquer recanto do universo e, portanto, também aqui e agora, nesse instante. Porém, essas forças, principalmente para os seres humanos que estão no processo de se tornarem autoconscientes, não podem mais agir no ser humano de maneira automática. É por isso que se diz que essa terceira fase, que é a manifestação de uma nova consciência, jamais poderá ser um processo automático. Ela precisará se manifestar mediante a cooperação do ser autoconsciente. O que isso quer dizer? Quer dizer que enquanto nós não nos tornamos plenamente conscientes de que a nossa individualidade, como centro de todas as coisas, é uma grande ilusão, ou seja, enquanto nós não nos libertamos do nosso egocentrismo, nós vamos continuar olhando para o mundo como se o mundo fosse uma grande fratura. Uma fratura entre bom e mal, certo e errado, louvável e deplorável. Por quê? Porque o nosso ponto de vista individual, que de absoluto não tem nada, mas que é uma espada absolutamente relativa que divide o mundo entre aquilo que se encaixa na zona de interesse particular do nosso egocentrismo e aquilo que ameaça os fundamentos desse egocentrismo. Então, essa é a raiz que transforma a polaridade divina, as ondas infinitas da manifestação da divindade em todo o universo, em um constante conflito de tentar perpetuar, agarrar, reter, controlar e segurar apenas aquilo que nós chamamos de bom e nos afastar de tudo aquilo que nós julgamos de mal. Esses são os dois pratos da deusa da justiça, que tem uma venda nos olhos e que segura uma haste perfeita que equilibra os dois pratos.
Do ponto de vista dela, existe unidade e polaridade em manifestação. É o ser humano que olha para os pratos dessa balança e diz bem e mal. Quando o ser humano se libertar do relativismo, do seu egocentrismo, então ele começará a perceber que a polaridade divina é uma força onipresente e livre da ilusão de bem e de mal. Não que ele se torne um ser humano que não coloca os outros no centro da sua atenção e faz o melhor pelos seus semelhantes. Não, ele é um homem-alma, um ser humano-alma, que coloca toda a alma, a verdadeira alma, a voz do silêncio, no centro da sua vida. Mas ele descobre que o egocentrismo era aquilo que o separava do todo. E quando ele vence isso, ele reconhece que a polaridade e a unidade já se encontram absolutamente presentes. Mas para isso, não basta apenas compreender. Para isso, é necessário vencer a si mesmo. E vencer a si mesmo significa demolir a muralha do egoísmo que separa o mundo dentro de nós mesmos. A Rosana pergunta: tem algum exercício ou método para conseguir silenciar? Rosana, que pergunta interessante. E a resposta honesta, para silenciar, não. Não existe nenhum método que funcione. E todos os métodos que nós conhecemos, em resumo, são mais ou menos aquilo que já era descrito desde a China antiga com os escritos de Lao Tse, que dizia que o ser humano que se força a um estado de vida diferente do seu estado de consciência é como aquele homem que faz uma força danada para ficar na ponta dos pés. E fica assim durante um tempo e uns minutos e tudo mais, até que a cãibra nas pernas faz com que ele se reconcilie com a realidade e coloque o calcanhar no chão de novo. Então, um método para silenciar vai fazer apenas isso. Temporariamente nos aproxima de uma realidade que nós anelamos, mas que ainda não pode ser suportada e sustentada, porque o nosso estado de consciência não permite a manifestação desse estado de vida. É por isso que uma escola espiritual, geralmente, não recomenda nenhum desses exercícios ou desse tipo de exercício. Porém, existe uma coisa diferente, né, que se nós usássemos aqui uma licença poética, até poderíamos chamar de exercício, mas que de verdade nem chega a ser um exercício. É um esforço. É um esforço constante, não para silenciar, mas para perceber o barulho. É diferente. Porque o nosso grande problema é que, sem conhecer o que é o barulho, ou seja, sem conhecer tudo aquilo que circula dentro de nós, que de uma maneira simplificada, né, nós estratificamos em pensamentos, sentimentos e reações ou desejos, alguma coisa assim, sem perceber a natureza dessas forças, nós queremos nos livrar delas em prol ou em nome de um suposto silêncio. Mas isso é a mesma coisa que tentar se desviar de obstáculos com os olhos vendados. Impossível. Nós precisamos, em primeiro lugar, enxergá-los, conhecer a sua natureza. Portanto, o começo do silêncio não é o silêncio, mas o barulho. O começo do silêncio é a percepção do barulho. E se nós disséssemos uns aos outros, não, eu percebo os meus pensamentos. De verdade, não é bem assim. Porque para dizer isso, eu já estou usando um pensamento. E será que eu sou plenamente consciente do pensamento que me levou a dizer tudo isso? Essa é uma pergunta muito importante. Então, no momento em que a percepção desse mundo interior vai ficando cada vez mais clara, é que nós então vamos percebendo esses ciclos,
percebendo que é como se o nosso mundo interior fosse um céu estrelado, onde cada pensamento, sentimento ou reação fosse uma estrela, fosse um corpo celeste, que tem seu momento próprio, seu giro próprio, sua órbita própria. Tem as situações que os desencadeiam, tem as situações que os fazem voltar, que os fazem repetir. E estudando esse céu, e era isso que os Rosacruzes do passado queriam dizer quando um verdadeiro aluno de uma escola precisava aprender a compreender o seu céu microcósmico, né? Não para que se tornasse um eu melhor, com mais poderes ou alguma coisa assim, mas muito mais para que percebesse o giro infinito de todas essas forças. E percebendo esse giro, não fosse mais totalmente controlado ou dominado por elas. E aí, quando existe, ainda que um ínfimo espaço de compreensão, já existe, junto com essa percepção, um novo espaço de silêncio. Portanto, o silêncio é produto de uma nova consciência, e não o resultado do treino da velha consciência tentando silenciar a si mesmo. Espero ter te ajudado. Essa será a última pergunta dessa palestra. O nosso sofrimento acontece somente no nosso ego? A pergunta é da Ângela. Ângela, vamos tentar definir um pouquinho o conceito de sofrimento. E para isso nós vamos utilizar uma ideia que Buda trouxe. Buda dizia que a raiz de todo sofrimento é o apego. Que apego é esse? O apego é a tentativa irrefreável do eu construir, manter e defender a sua identidade a qualquer custo. Como intuitivamente o eu já percebe que a sua identidade se encontra além da fronteira da sua visão, além da fronteira da sua percepção, em outras palavras, a verdadeira identidade desse pequeno eu não é ele mesmo, é a grande realidade da qual ele faz parte. É a grande identidade, a grande consciência que já se encontra como núcleo do microcosmo onde ele habita. Então, quando o eu não percebe isso, assim como uma pessoa que se sente desnuda tenta se cobrir para não sofrer a vergonha ou o sofrimento da sua própria nudez, essa consciência desnuda tenta se cobrir de véus. E é essa tentativa de se cobrir de véus, de se envolver, né? Aí contida a palavra véu, é que nós encontramos a raiz do apego. Então, o apego a ideias é a tentativa de construir um aspecto da nossa identidade, o aspecto mental da nossa identidade. O apego aos sentimentos, ou mesmo, Ângela, aos relacionamentos que produzem sentimentos, é uma tentativa, muitas vezes, quase desesperada, de envolver essa parte da nossa identidade, a parte emocional da nossa identidade, de algum véu que a proteja da sua própria nudez, o véu dos sentimentos. E isso define muito o aspecto astral, o aspecto energético da nossa vida. E por último, existe a manifestação. Existem os véus etéricos e físicos. Desde as capas energéticas que nós carregamos, que são os nossos corpos sutis, até a nossa veste material, que talvez seja a principal fonte de apego e de produção de ilusão de identidade, né? Ou mesmo das nossas posses materiais, poucas ou muitas, tanto faz, das situações que nos dão segurança e assim por diante. Em realidade, tudo isso
É a tentativa de construir a identidade do eu. E tudo isso é apego. E esse apego é a raiz do sofrimento. Quando nós compreendemos isso, não teoricamente, mas nas experiências mais triviais da vida do dia a dia. Experiências que somente parecem ser triviais, mas que são as experiências mais reais e mais profundas da nossa interação conosco mesmos e com o mundo, então é que começa a se estabelecer esse espaço. É como se o véu que estivesse colado ao nosso próprio ser pudesse ser gradativamente descolado, gradativamente separado. E pelo fato dele não estar mais colado, como uma faixa colada sobre um ferimento, ele não causa mais dor quando nós o afastamos. Mas para isso é necessário o trabalho de reconhecer e utilizar a força que se manifesta como essa voz de silêncio, a voz do silêncio. Transformar o espaço da nossa consciência num espaço de silêncio, gradativamente, e levar adiante uma transformação efetiva de todas as estruturas que suportam a nossa vida, interiores e exteriores. Nós esperamos de coração que nós tenhamos conseguido, nessa nossa conversa, né, endereçar os aspectos mais iniciais dessa questão que é tão fundamental e tão profunda. Boa noite, muito obrigado pela sua participação e até uma próxima oportunidade, seja através dessas palestras virtuais ou de um encontro presencial. Muito obrigado, boa noite.